Olá, meus queridos amigos, minhas queridas amigas, bem-vindos a mais um encontro nosso, esse encontro diário tão bacana, que tem sido assim, uma chance da gente trazer o que está acontecendo no mundo, o que está acontecendo no Brasil, uma narrativa talvez um pouco diferente, pela independência da narrativa, pela possibilidade de não ter esse vínculo. Anúncios, como a gente sempre fala. E hoje um dia super especial. Vou pedir para o Rafael colocar aqui na sala já o nosso convidado de hoje. É uma pessoa muito querida. Olha, o governador Flávio Dino. Tudo bem, governador? Como vai o senhor? Um prazer, Eduardo, falar novamente com você. Espero a sua nova visita com o um novo livro, em Ah, breve, no nosso site. e tá saindo o livro novo, viu, governador? Chama-se A Economia do Desejo, A Farsa da Tese Neoliberal. É um livro interessante, viu? Pelo título, certamente vai ser mais um grande sucesso e uma reflexão necessária para a gente vencer as trevas que não Isso estão aí. apenas no terreno sanitário, infelizmente. E é um livro que, aliás, traz várias citações, traz vários trechos de livros religiosos, de escritos religiosos, de várias religiões. Eu sei que o senhor gosta muito também desse tipo de leitura, então acho que é um livro que o senhor vai gostar bastante, né? Com certeza, eu tenho a minha concepção religiosa muito firme e sou um admirador também do que a religião implica, né? Desde a sua origem etimológica, religar, ligar, conectar as pessoas, conectar sentimentos. Então, eu acho que a religião é um fenômeno cultural e de fé imprescindível para os povos, na minha visão. Perfeito. Hoje, gente, eu queria falar para vocês, hoje uma sexta-feira muito especial, primeiro por ter o governador Flávio Dino aqui, muito especial também, é o aniversário da minha esposa, Juliana Baroni, então hoje ela está me fazendo uma concessão aqui na quarentena para a gente fazer uma live, ela sabe da importância da live tendo o governador aqui, mas depois eu tenho que ir lá para dar toda a atenção que ela merece por ser a pessoa maravilhosa que ela no dia de hoje. E hoje também um motivo de lembrar, né? Um motivo de recordar com muito carinho, mas com muita tristeza, o aniversário da tragédia de Eldorado de Carajás, do movimento dos Sem Terra, uma coisa bárbara que aconteceu e fez com que 21 integrantes do movimento Sem Terra fossem barbaramente assassinados. A gente nunca deve deixar de esquecer essas coisas. As pessoas que esquecem o seu passado estão fadados a repetir os mesmos erros, né, no futuro, né? Então hoje fica todo o meu carinho para esses irmãos e irmãs do Movimento Sem Terra que sempre me acolheram tão bem, sempre me ensinaram tanto, e hoje eu sei que é um dia muito duro para eles. Em todos os acampamentos e assentamentos é uma data que é lembrada com muito pesar, com muita tristeza, mas que é também um respiro para esse gás que eles precisam para seguir, né, nessa luta pela reforma agrária, nessa luta pela terra para o povo camponês. Então, não podia deixar de fazer essa lembrança também, governador. É realmente muito importante e eu adiro a tua manifestação de solidariedade por duas razões. A primeira é pelos fatores que você sublinha atinentes à importância do movimento dos Sem Terra para a concepção de um país menos desigual, um país em que haja mais oportunidades de produção, de dignidade e de direitos. E a segunda razão é que, lamentavelmente, entre as vítimas, vários eram maranhenses, eram Olha. cidadãos e cidadãs do nosso estado, e que estavam trabalhando no Pará e acabaram também sendo vitimados com as suas famílias por essa terrível tragédia. Então, lembrar, sem dúvida, é uma homenagem justa, é também um gesto de solidariedade à luta pela reforma agrária, mas é também, neste caso particular meu, uma forma de também homenagear essas famílias do meu estado, as famílias do Maranhão e do vizinho estado do Pará. Veja que nós já estamos com 5 minutos de live, com mais de 3 mil pessoas online ao vivo. Hoje eu tenho certeza que a gente vai ter uma audiência enorme para essa conversa. Eu tenho falado muito, governador, da importância da gente ter um espaço para poder apresentar um outro tipo de narrativa, que não necessariamente é a certa, né? Nenhum de nós nasce com o gabarito da vida, né? Mas o aprendizado certamente vem
da possibilidade de se confrontar opiniões diferentes, da possibilidade de se ouvir e ver verdadeiramente opiniões diferentes. E aqui um espaço que ele tem crescido demais. No último mês, a gente teve mais de 50 milhões de minutos assistidos aqui, mais de 5 milhões de visualizações. Então, eu queria pedir para todo mundo que está assistindo, como eu faço nos primeiros 5 minutos, darem um like aqui no vídeo, né? Isso que faz a gente ser um destaque no YouTube, muitas pessoas receberem um aviso de que isso está acontecendo, então não custa nada, é um like agora que vocês dão, e no Facebook, vocês que também já são mais de 500 pessoas nos assistindo no Facebook, deem um compartilhamento, que isso faz o vídeo chegar para muita gente. Por que o interesse enorme em conversar com o governador Flávio Dino? Primeiro, eu já tive com o governador Flávio Dino num almoço no Palácio dos Leões e fiquei encantado assim, com a lucidez do governador e com a capacidade de versar sobre vários temas diferentes. E o governador tem uma característica difícil de você encontrar hoje em dia no Brasil, que é ter passado pelos três poderes. Governador que é juiz, então o judiciário, foi também deputado federal, legislativo e é hoje governador de estado, então ocupa um cargo no executivo. E é muito importante essa visão mais ampla, uma visão que, por exemplo, um outro convidado que esteve aqui conosco tem também, governador, ex-governador Ciro Gomes, ex-ministro Ciro Gomes, que também já esteve nos três poderes. E muito útil para um momento como esse, onde, em vez de estarem em frentes opostas e se degladiando e disputando tanto protagonismo como ideias e teses, deveriam estar mais unidos do que nunca, dado que estamos todos em tese, né, protegendo aqui o nosso grupo, que representamos, seja na esfera que for. E eu começo, governador, falando um pouquinho do que está acontecendo no mundo, e aí hoje no mundo acontecendo coisas que são até interessantes, como alegorias, né, para o Brasil, porque é muito parecido quando a gente vê coisas que acontecem, por exemplo, nos Estados Unidos, com o que acontece no Brasil uma ou duas semanas depois. É quase que como se fôssemos, né, um satélite dos Estados Unidos. Então, primeiro as medidas são implementadas lá, os discursos são colocados lá, umas duas semanas acontece absolutamente a mesma coisa aqui. Inclusive, e o que surpreende, os mesmos erros, né? Teoricamente, erros que são cometidos lá não deveriam ser cometidos duas semanas depois aqui, mas inclusive os mesmos erros. O mundo completa 2 milhões e 200 mil casos já da doença registrados, praticamente 150 mil mortes. Tudo isso são casos registrados, oficiais. Cada vez mais no mundo as notícias de que as subnotificações estão sendo descobertas numa ordem muito grande. Hoje a notícia foi em Wuhan, que na verdade o número de mortes era muito maior do que eles imaginavam. Ontem foi na Espanha, eles não estavam contando a região da Catalunha, que tinha o dobro de mortes do que as pessoas estavam imaginando como número oficial. Então é importante a gente ver esses casos que a gente vê diariamente, mas como uma tendência. Mas talvez a notícia no mundo ontem tenha sido dos Estados Unidos, onde o Trump, numa mudança radical, num giro de 180, sai de um discurso onde ele diz ter total autoridade, como o presidente brasileiro fala, para um discurso onde ele delega 100% aos governadores a decisão sobre quando reabrir, né, o seu comércio, a sua economia, dessa fase de confinamento. E aí descreve qual é o plano do governo, qual é o protocolo do governo, dividindo em três fases, né? E aí o mundo inteiro muito parecido nas primeiras fases, uma fase onde você primeiro reabre as escolas para as crianças pequenas poderem ser recebidas, isso libera os pais para poderem sair para os seus trabalhos, você ainda mantém todo mundo que pode ficar em home office e em home office, cria protocolos de segurança em áreas que são mais densas em termos de ocupação, como, por exemplo, restaurantes e centros, e etc. Você cria protocolos de distância que as pessoas têm que estar. E aí, na fase 2 e na fase 3, você vai diminuindo essas restrições até, eventualmente, voltar à normalidade, sempre tendo como as principais variáveis de controle as pessoas que estão infectadas e o que você tem de espaço no seu sistema de saúde para absorver novos doentes, sempre preocupado com novas ondas. Mas é curioso, né, a gente ver isso nos Estados Unidos, dessa delegação para os governadores. Será que no Brasil, daqui a duas semanas, é isso que Bolsonaro vai estar falando também, ô governador? Eu tenho acompanhado esse debate nos Estados Unidos, porque
nós temos uma vinculação constitucional muito forte na nossa matriz federativa em relação aos Estados Unidos, desde 1891. E essa é a razão pela qual, sem dúvida, esses debates têm relevância. Vi ontem esse plano que você descreveu, Eduardo, apresentado pelo Trump, e fiquei impressionado porque ele é um plano bem estruturado, impressionado no sentido de que até de onde você não espera pode vir algo de bom senso. O Trump tem sido, junto do Bolsonaro, os expoentes de um movimento desastrado, que é o negacionismo, não só em relação ao clima, mas também agora em relação à pandemia do coronavírus. E agora ele acabou, por força do movimento das outras instituições, refletindo e apresentando um caminho que pode ser trilhado. Obviamente, nós não queremos a paralisação eterna de empresas, da atividade econômica. As finanças públicas são dependentes disto. O problema é que, no Brasil, o Bolsonaro se alimenta de falsas polêmicas. Ele precisa de confusão, violência, ódios, polarizações, porque ele simplesmente não sabe gerir a máquina pública. Então, ele tem que colocar algo no lugar da gestão. Veja que ele encerra a crise com o Mandetta e já cria outra, com a Câmara, com o Rodrigo Maia, porque senão se evidencia a sua brutal carência administrativa. É uma pessoa desprovida de condições técnicas, de coordenar uma ação governamental cotidiana, especialmente agora no momento de gravíssima crise multifacetada. Então, ele precisa de falsas polêmicas, e uma delas é este debate no qual ele insiste de criticar os governadores diariamente. Portanto, ele está numa posição, eu diria, pior do que a do Trump nesse momento, apesar do Supremo Tribunal Federal já ter fixado qual é a justa interpretação constitucional acerca do artigo 23 da Constituição Brasileira. Então, Bolsonaro insiste em dizer que os governadores estão preocupados apenas, abre aspas, com a vida, como se isto fosse apenas. Na verdade, se um político, a meu ver, qualquer pessoa, deve primar, em primeiro lugar, pelo bem mais sagrado, porque ele é premissa, inclusive, para o exercício de demais direitos, obviamente. Então, ele acha que haveria uma antinomia, uma contradição entre a posição dos governadores e a suposta posição dele preocupada com empresas e empregos. Isso é uma falsa polêmica, isso é uma mentira, isso é uma deslealdade. É claro que todos os governadores querem, o quanto antes, a normalização da atividade comercial, da atividade industrial, por aí vai. Agora, não a qualquer preço. Não somos eugenistas, eu não defendo câmara de gás nazista, eu não acho que os fracos devem perecer para que os fortes prevaleçam, que é o que está subjacente a esse discurso absurdo, sem base científica, do chamado isolamento vertical. A ideia subjacente é uma ideia eugenista. Os idosos ficarão lá no canto, do jeito que der, e se eles morrerem é porque eles tinham que morrer mesmo. Isto é nazismo, objetivamente. Então, como nós não professamos isto, nós estamos sustentando, bravamente, eu diria, as medidas preventivas, mas sempre com o horizonte de saída. Nós não queremos que a sociedade viva um momento excepcional. Agora, uma saída planejada, concatenada, por fases, estruturada, com base não em desejos pessoais, mas sim em orientações técnicas, científicas, dos profissionais de saúde, dos infectologistas, pessoas que têm conhecimento técnico para orientar o processo decisório, que os governadores estão fazendo de uma forma ou de outra, e que nós esperamos que o governo federal também adote uma posição mais lúcida e elimine essa falta polêmica e ajude no debate nacional. Opa, vamos lá, voltei. Estava fora um segundo. A internet está um caos esses dias, né? E natural, né? O mundo inteiro plugado aí na rede mundial de
internet, fazendo suas lives, fazendo seus trabalhos, etc. Então, as pessoas têm que ter um pouquinho mais de paciência com a gente. No momento que a gente bate mais de 6 mil pessoas ao vivo em 15 minutos de live, está espetacular hoje esse encontro em termos de audiência, pedindo para todos vocês não deixarem de dar o like aqui e compartilhar no Facebook. Já temos 1.000 pessoas no Facebook nos assistindo, que é um número enorme para Facebook. Você estava falando, governador, dessa questão do preconceito, né? Das falsas polêmicas e etc. E eu fiquei muito impressionado, alguns anos atrás, eu ainda uma pessoa desse mundo do mercado financeiro, dessa bolha do mercado financeiro, eu ainda, o garoto que veio da zona sul do Rio de Janeiro, estudou em escola privada, faculdade privada, ficou em uma mesa de banco de investimento a vida inteira, e aquele cara com os preconceitos sobre MST, sobre o Partido Comunista do Brasil, sobre a esquerda e etc. E lembro quando fui estudar as finanças dos estados para uma entrevista que eu ia participar, eu fiquei surpreso com um dos estados, que era o estado que mais mostrava controle nas finanças, mostrava a melhor trajetória em relação àquilo que tinha pego, etc., e fui ver, era do tal governador comunista, era do tal governador Flávio Dino, a história das finanças. E aí fui pesquisando cada vez mais e virei um enorme admirador do trabalho que você faz lá. E aí isso foi até importante para mim, para quebrar alguns paradigmas que eu tinha em relação a essa história da sigla, né, do comunismo e etc. E é muito curioso quando a gente vê, por exemplo, eu estava lendo hoje a notícia que foi a manchete, né, em todos os jornais, da operação de guerra feita pelo governador Flávio Dino para trazer os respiradores e as máscaras da China passando pela Etiópia. E ali, imediatamente, estava escrito o seguinte, e boa parte disso foi financiado pelos empresários do Maranhão. Então, essa relação que o senhor tem com os empresários do Maranhão, com o setor privado também, trazendo o setor privado para fortalecer uma das economias, que é uma das economias mais pobres, mais carentes, mais vulneráveis do país, um dos lugares, eu lembro quando estudei a reforma da Previdência, você tem que o estado do país que mais tem um percentual de beneficiários da Previdência no setor rural é o Maranhão, ou seja, e na Previdência Rural, 98% das pessoas ganham um salário mínimo só, é um estado extremamente pobre, e o que o senhor faz aí no seu governo, eu acho que realmente deveria ser um exemplo para o Brasil inteiro, porque com muito pouco o senhor faz muito, mas eu queria que você contasse um pouquinho como é que foi essa operação feita ontem para conseguir trazer os respiradores e as máscaras e como é ter que fazer uma operação de guerra para se defender não só dos Estados Unidos e da Alemanha, mas para se defender do Brasil, porque o que eu estava vendo ali era o seguinte, com medo também de ser apreendido pelo governo federal para ser redistribuído de outra maneira. Como é que é um governo do estado, que é um dos estados mais pobres do Brasil, onde as pessoas são mais vulneráveis, onde as pessoas têm que ser mais defendidas, ter que se defender do próprio país para poder acudir as pessoas? Isso não é muito louco, governador? É um dos sintomas, das anomalias que nós vivemos na hora presente, dessa ausência de coordenação federativa, em que, por vezes, acaba sendo uma espécie de batalha robesiana, em que todos lutam contra todos, porque não há, de fato, um trabalho de garantir o provimento de insumos hospitalares de modo adequado. Então, o que nós vimos, no nosso caso, uma sequência de frustrações de operações que nós tentamos, às vezes solitariamente, o Maranhão, às vezes em nível do consórcio Nordeste, e acabamos tendo uma grande dificuldade, que não é apenas do Maranhão, outros estados, não sei afirmar em relação ao Sul-Sudeste, mas outros estados do Norte e Nordeste com dificuldades similares. Então, nós fizemos esse fundo, essa espécie de condomínio, com os empresários do Maranhão. Eles nos ajudaram na aquisição desses equipamentos, empresas, empresários que atuam no nosso estado. Eu sou muito grato a eles, porque é um gesto de responsabilidade social, e com isso nós fizemos uma aquisição. Quando veio a parte do transporte, nós pedimos ajuda do governo federal, e o governo federal disse que não dispunha de meios para ajudar, não a mim, ajudar a população do meu estado, que integra, naturalmente, a nação brasileira.
E o governo federal disse que não dispunha de meios, o que me causa muita estranheza. E isso não é apenas em relação ao Maranhão. Outros estados, nesse momento, estão com a mesma dificuldade. Estados que estão, inclusive, com seus sistemas hospitalares saturados, fizeram compras de mercadorias e produtos na China e não conseguem simplesmente receber. Então, nós tivemos a ajuda de duas empresas privadas que nos auxiliaram na montagem da logística, exatamente porque não tivemos a centralização, a coordenação por parte do governo federal. Então, nós tivemos que fazer essa operação. Há, de fato, uma luta muito dura no mercado internacional em que os governos procuram proteger o abastecimento de seus próprios sistemas de saúde, e nós pactuamos, enfim, essas empresas privadas que atuam no Maranhão, grandes empresas, mas que têm escritórios na China, encontraram esse caminho de trazer pela Etiópia, que acabou sendo um caminho bem seguro, bem tranquilo, sem nenhum sobressalto. China, Etiópia, Etiópia, São Paulo, e aí nós fretamos um avião e trouxemos diretamente para o Maranhão e fizemos todo o procedimento alfandegário aqui no nosso estado. Então, são cautelas, Eduardo, que evidenciam uma carência institucional, qual seja esse papel do governo federal que não é exercido, e, ao mesmo tempo, essa duríssima batalha, tendo em vista a super demanda e a deficiência de oferta. E, finalmente, um último aspecto que eu gostaria de sublinhar. Os militares gostam muito do conceito de segurança nacional. Acho que nada viola mais a soberania, a segurança nacional nesse momento, do que saber que mesmo produtos de tecnologia relativamente simples, como respiradores, não estão disponíveis no parque industrial brasileiro. E faz com que nós tenhamos uma dependência gigantesca da importação de outros países. Então, isso, de fato, é uma ameaça objetiva. E creio que deveria haver uma reflexão de mais longo curso quanto ao papel estratégico da indústria da saúde para prover serviços adequados. A China fez isso em outras crises e, por isso, conseguiu agora ter uma grande capacidade de atendimento do seu próprio mercado e ser, hoje, o principal fornecedor em escala global. Espero também que, passada a fase mais aguda da crise, nós tenhamos também reflexões acerca de modelos institucionais que garantam que o parque industrial brasileiro possa ser orientado. Porque, na verdade, imagina, você sublinhou com justeza, a nossa economia débil, a economia brasileira, de modo geral, vivendo um momento difícil. O nosso Estado, nós estamos hoje, a exemplo de outros estados, submetidos a preços, inclusive, fora dos parâmetros normais, exatamente pela lei da oferta e da procura. Então, é preciso que o dinheiro do povo brasileiro, que, por exemplo, o dinheiro despendido pelas empresas ou pelo governo do Maranhão, seja aplicado o tanto quanto possível para manter uma indústria pujante no território da saúde, que garanta que nós tenhamos o abastecimento, não só em momentos de crise, mas o abastecimento cotidiano das necessidades da população brasileira. É muito até simbólico, né, a gente imaginar que o número de pessoas, o número de vidas, claramente vai ser salvo com a ajuda da China e da Etiópia, né? Ou seja, de certa maneira, ao passar pela Etiópia, a gente tem um país que a gente sabe da pobreza da Etiópia, a gente sabe da fragilidade da Etiópia, mas contribuindo para salvar vidas. Eu acho que a crise traz um pouco isso. A gente viu os médicos cubanos sendo recebidos na Europa com palmas e com louvor por todo mundo. Então, de certa maneira, você tem novamente essa percepção da importância de atitudes humanas, de atitudes solidárias, de atitudes fraternas. E isso é um momento que está sendo dividindo meio que o mundo, né? Separando as pessoas que realmente pensam de uma maneira e pensam de outra. Ontem, outras coisas interessantes que aconteceram no mundo, o Papa Francisco escreveu o seu plano para a ressurreição. E ele conclama o mundo a um esforço para acabar, pelo menos agora, acabar com as guerras e cuidar do planeta e dos pobres. E eu acho curioso, governador, porque é tão simples, né? Olha só, vamos acabar com as guerras, vamos cuidar do nosso planeta, que é quem nos dá o sustento, e vamos cuidar dos pobres, que estão absolutamente vulneráveis. É impressionante como isso parece ser uma coisa revolucionária, né? Como isso parece ser uma ideia nova, como isso parece ser
algo, um novo caminho a se seguir. A gente, no século XXI, ano de 2020, falando que, olha só, descobrimos, temos que cuidar do planeta, cuidar dos pobres e parar de guerrear. E aí, uma declaração que é curiosa foi a do Macron se dirigindo à comunidade europeia, e ele falando o seguinte: olha só, chegou o momento da verdade. A gente agora vai saber se essa União Europeia que a gente tem, se isso é só uma jogada de marketing ou se efetivamente isso aqui é a vera, se isso aqui é de verdade. A gente vai se ajudar? Financeiramente a gente vai ser solidário? E eu acho que chegou esse momento do mundo criar verdadeiras pontes, pontes verdadeiras, ou seja, a ONU é uma ONU mesmo? É uma organização das Nações Unidas? Existe realmente uma união de nações? Existe realmente uma comunidade europeia, a palavra comunidade que vem comunismo também, né? Comunidade, somos comuns a uma unidade? Existe uma certa unidade entre nós aqui? Ou isso é só balela, só para ali o mercado se aproveitar de situações dessa história e não trazer nenhum tipo de proteção? Eu vejo, governador, com muito bons olhos, as iniciativas que foram geradas no Nordeste. Você tem um consórcio científico do Nordeste, a gente teve uma conversa aqui com o professor Nicoleles, foi uma conversa incrível, e um consórcio que me lembra muito uma iniciativa alemã, que é o IFO, que eles têm lá, que é o que está fazendo o plano de recuperação alemã, onde você tem unidos empresários, cientistas, economistas e políticos, ou seja, é uma solução que tem que vir por todos, e as pessoas ficam falando, economia contra a saúde, quem fala isso não sabe, o senhor estava falando da origem etimológica das palavras, não sabe o que quer dizer economia. Economia quer dizer gestão da casa, economia não quer dizer dinheiro, vem de oikos nomeia, quer dizer gestão do lar. Ninguém falou em dinheiro, não. E pensem o seguinte, você gerir o lar da melhor maneira, neste momento, significa cuidar de todas as vidas. É o que os Estados Unidos, o país mais capitalista do mundo, é o país que mais quer defender a sua posição hegemônica no mundo das finanças, está fazendo agora, preocupado só com a vida, enquanto a China já saiu do caos da doença porque conseguiu controlar. Não existe uma pessoa no Brasil, eu duvido que alguém apareça na frente de uma tela e fale o seguinte, olha, eu sou a favor do desemprego, eu sou a favor de uma economia mais fraca, eu sou a favor de que a gente não volte nunca mais a trabalhar e gerar nova riqueza. Não tem. É patético botar esse confronto, porque simplesmente não há confronto se não existe ninguém de um dos lados. Só existe confronto quando tem gente de um lado e gente do outro. E não tem ninguém desse lado que quer uma economia pior. E aí eu acho que é o seguinte, eu queria ver aparecer alguém na tela que falasse o seguinte, eu sou contra a vida, que aí para ter confronto tinha que ter esse lado também. E ninguém pode ser contra a vida. E quando a gente fala das pessoas mais velhas desse jeito, antes de ser desumano, eu acho que é desonroso um negócio desse, porque a gente tem o que tem, a gente está usando uma internet, a gente está conversando, a gente está puxando dados que a gente aprendeu em algum lugar por causa dos que vieram antes, por causa dos professores que a gente teve quando era mais novo e hoje são pessoas mais velhas, por causa das estradas que a gente percorreu para chegar até aqui, que foram construídas por pessoas que hoje são mais velhas, por causa de uma internet que está conectada aqui, que é uma descoberta científica de pessoas que estão mais velhas. Então, a gente não respeitar os mais velhos é não respeitar a própria vida, é não respeitar a própria condição de conforto, de possibilidades e de alternativas que você tem. Então, me fala um pouquinho desse consórcio do Nordeste. Isso foi uma coisa para mim que surgiu como luz de esperança muito forte nesse momento em que o mundo está colocando em xeque se realmente existem movimentos de união, movimentos de cooperação ou não, se isso tudo era uma grande jogada de marketing só econômica. Eu acho que esse resgate valorativo, axiológico que o Papa Francisco faz, que você aludiu, é de enorme importância. É a força de ideias simples, mas que, ao mesmo tempo, são estruturantes da face da sociedade que desejamos. O Papa Francisco tem essa virtude, esse talento de conseguir revivificar da nova vivência, nova roupagem, novo conteúdo, ao verdadeiro cristianismo, cuja mensagem central é baseada no mandamento supremo pregado por Jesus Cristo. Quando ele é indagado, ele frisa
duas frases que vêm absolutamente unidas sobre o amor a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Então, eu vejo fariseus que se apresentam no terreno, por exemplo, do patriotismo. Vestem o verde e o amarelo, mas, ao mesmo tempo, têm horror ao Brasil e aos brasileiros. Acham o Brasil feio, acham o povo brasileiro um povo inferior. Não são patriotas, são fariseus. São sepulcros caiados na linguagem bíblica. Então, nós vemos isso também em relação a esse farisaísmo, em relação a uma espécie de cristianismo sem Jesus Cristo, o que é uma construção, obviamente, ilógica e insustentável. Jesus Cristo foi um anunciador da Boa Nova, representado exatamente por esse conceito da alteridade, da empatia, da solidariedade. Um dos eventos internacionais que foram adiados é um evento liderado pelo Papa Francisco, a ser realizado em Assis, na Itália, chamado a Economia de Francisco, que é uma referência às construções de um santo, uma referência da Igreja Católica, São Francisco de Assis, e que tinha a opção preferencial pelos pobres, a vivência com a natureza, o equilíbrio ambiental, como estruturante da sua mensagem. Acho que, longe de serem utopias ingênuas ou frases metafísicas, acho que são postulados fundamentais para que a gente possa reconstruir o que vai sobrar, o que vai restar da nossa economia. Falo mesmo em termos brasileiros, às vezes eu vejo um fiscalismo propugnando pela negação de financiamentos nesse momento, a empregos, as mais pobres, essa obscena dificuldade de pagamento da renda básica, como se fosse possível a economia sobreviver sem pessoas. Agora nós estamos vendo esse debate sobre estados e municípios, como se fosse possível a sociedade se reerguer e a economia funcionar sem limpeza pública, sem iluminação pública, sem segurança, sem saúde. Então, às vezes, esses mercadismos, esses dinheirismos, esses financeirismos, acabam ignorando esses postulados a que você fez referência, que estão muito vivos na mensagem do Papa Francisco, e que devem inspirar uma série de arranjos institucionais que você exemplificou, entre os quais situa o Consórcio Nordeste, que se baseia, na verdade, na atualização de uma pregação de um grande brasileiro, um dos maiores estadistas e pensadores que já tivemos, Celso Furtado, que concebeu a SUDENE e a dirigiu durante alguns anos como um instrumento de cooperação federativa. Naquele momento, cooperação federativa vertical, União, Estados e Municípios, mas também uma cooperação federativa horizontal. Ao longo de décadas, infelizmente, essa ideia perdeu a sua potência por uma série de fatores, e o Consórcio Nordeste atualiza essas antigas concepções e profundamente atuais do Celso Furtado. Então, temos atuado com muita colaboração política, administrativa, gerencial. Ontem mesmo fizemos uma importante reunião com o Nicoleles, com o Sérgio Rezende, que coordena o nosso comitê científico, e durante praticamente 2 horas analisamos gráficos, indicadores da situação do coronavírus em cada estado, o que cada um pode fazer. Ficamos de conversar novamente hoje sobre outras medidas. Então, realmente tem sido um aprendizado para mim. Eu hoje tenho essa alegria de fazer parte de 3 consórcios de governadores, Nordeste, Amazônia e também Brasil Central, e sempre aprendo muito com meus colegas, muitas coisas que eu faço no Maranhão, eu devo a essa reflexão coletiva. Então, é muito importante que esses arranjos institucionais sejam possíveis. Lamento muito que, nesse momento, não haja um líder nacional que, exercendo a presidência da República, que cultive essas virtudes, essa virtude do diálogo, da construção de pactos, de consensos. Classicamente, nós sabemos que crises muito agudas exigem movimentos de união,
de convergência, de consenso. Nós podemos ver isso no Reino Unido, na Segunda Guerra, podemos ver isso na China, quando Mao Tse-Tung interrompe a sua batalha, a sua marcha, a longa marcha, e pacifica a China para enfrentar o imperialismo japonês. Então, classicamente, na história dos povos, aliás, desde a Grécia, há sempre essas narrativas de busca de união. Lamentavelmente, no caso brasileiro, nós temos exatamente o oposto. Nós temos uma tendência a que uma parte da agenda, que é evidentemente comandada pelo presidente da República, pela sua força institucional, pelo poder da palavra presidencial, seja orientada exatamente na direção que nós não queremos, que é essa direção, como disse há pouco, robesiana da guerra de todos contra todos. Então, nós vamos continuar esta batalha por dentro da pandemia e, posteriormente, uma batalha de civilização contra a barbárie. É um lugar comum, mas são, de fato, conceitos bastante úteis para didaticamente demarcar o que nós temos. De um lado, os que querem fazer um pacto do bom senso em favor do Brasil e dos brasileiros, e de outro, o Bolsonaro e seus seguidores que, hoje, de modo singular, isolado no planeta, negam a importância dessas articulações institucionais baseadas em solidariedade, em colaboração. E aí nós vamos fazendo a nossa parte, os consórcios se fortaleceram muito em razão exatamente das ausências do governo federal. No momento em que a gente bate aqui, passamos um pouquinho já da metade da nossa conversa, batemos 10 mil pessoas online, ao vivo, uma audiência espetacular, audiência, como eu falo, de rádio em rede nacional, é isso mais ou menos o que eles têm nos canais ao vivo desde o YouTube, então é incrível a gente estar podendo ter a chance de oferecer essa narrativa às pessoas, né, de uma maneira absolutamente independente. Lembrando que todos vocês que puderem dar um like agora, nesse momento mesmo, e vocês do Facebook puderem compartilhar, a gente faz esse negócio, dar um outro salto para a gente finalizar essa segunda metade da conversa. Ontem, um dia também muito importante nessa caminhada, nessa travessia brasileira, eu sempre cito esse termo, crise não tem solução, tem travessia, a gente atravessa as crises, né? E essas travessias, elas demoram um grande tempo e elas não acontecem da noite para o dia, apesar desse governo ser um governo que todos os dias surge prometendo uma solução, né? A última foi a do astronauta, ministro, que falou que tinha descoberto, tinha um segredo, e a gente descobriu que o segredo era a Anitta, né? Aquele vermífugo que as pessoas tomam e que já foram feitos testes que mostram que ele é menos eficaz ainda do que a cloroquina, mas o governo depende dessa história de ficar vendendo essa solução o tempo inteiro. Aliás, é um governo que se lastreia nesse falso messianismo, né, da cura, da solução imediata e etc., quando a gente tem que, de uma vez por todas, descobrir que o Brasil só vai conseguir chegar do outro lado do rio fazendo uma travessia. E essa travessia precisa de todos, essa travessia exige um tempo, um esforço, um caminho e essa união que a gente estava falando. Mas ontem um dia importante, que foi o dia quando você teve a demissão do Mandetta, e uma demissão difícil de explicar, né? Se você chegar para qualquer pessoa, amigo seu, você tem um amigo que mora fora do país, e você vai explicar para ele por que, que o seu ministro da Saúde caiu. Vários países falam o seguinte: ah, o ministro caiu porque ele não respeitou o confinamento e no fim de semana foi para a praia com a família. O ministro caiu porque ele tomou uma atitude que foi a atitude contrária e errada. Toda vez que eu falo temas polêmicos assim, costuma cair a ligação, tá? Só para saber que a gente é monitorado o tempo inteiro. Mas é o seguinte, então é difícil explicar o porquê que o ministro caiu, mas fato é que caiu, e aí algumas coisas que são, para mim, emblemáticas assim, né? O ministro depois tem uma reunião com os servidores que trabalhavam junto com ele para falar sobre a sua demissão, e aí o único órgão da imprensa presente, né? O único representante da imprensa presente era a Folha, né? Exatamente a Folha que era vetada de quase todos os eventos do Bolsonaro.
quase que usando ali do símbolo de pegar aquele que era o contrário ao governo para estar junto, para mostrar o seguinte, olha só, quem vai cobrir essa nossa conversa aqui é exatamente aquele que era contrário. O Mandetta falando também sobre o Onyx ali, sendo muito crítico em relação à questão dos R$600 terem demorado tanto para serem pagos. E o que impressiona, governador, é o seguinte, eles sabem os erros que cometem, porque quando o Mandetta sai chamando a Folha, quando ele sai falando dos R$600 que demorou muito, às vezes a gente pensa o seguinte, ah, mas eles vivem no outro mundo, eles acreditam na própria mentira. Não, eles sabem que é mentira. Eles sabem os erros que estão cometendo. Eles sabem que não deveriam impedir um órgão de imprensa de participar das coisas simplesmente por implicância com aquele órgão de imprensa. Eles sabem que eles não deveriam demorar para pagar o dinheiro para os mais vulneráveis. Eles sabem tudo isso e continuam cometendo erro. E isso é de uma crueldade, porque você saber do que você está fazendo, dos impactos disso e continuar fazendo, é quase uma sociopatia, é quase uma psicopatia, uma coisa muito maldosa, porque são vidas de pessoas que estão sendo destruídas. E aí, falando um pouquinho sobre o Nelson Teich, eu não sei como é que fala o sobrenome dele, que entrou no lugar do Mandetta, eu, hoje em dia, me coloquei como premissa, né, como conduta, nunca julgar uma pessoa que eu não conheço, então não vou julgá-lo aqui, não conheço, ele ainda não tomou nenhum tipo de medida. O único questionamento que eu coloco é o seguinte, eu vejo com muita preocupação um país tão pobre como o Brasil, um país com um número de vulneráveis tão grande como o Brasil, ter, num momento como esse, alguém cuja a experiência, a vivência é toda no setor privado e nos hospitais mais de elite do Brasil, como são Einstein, Sírio-Libanês, etc. Eu acho que é momento da gente ter, nem que seja ali como braço direito que seja desse ministro, mas alguém que conheça o povo pobre brasileiro, conheça o povo das periferias, conheça a realidade do Sistema Único de Saúde, porque é esse povo que vai sofrer. A gente já tem um número percentual de negros maiores do que de brancos morrendo quando você olha percentualmente quem está morrendo com a doença. Você tá, os primeiros hospitais que estão ficando lotados são, por exemplo, em Brasilândia, em São Paulo, são hospitais na periferia. Então, ter esse conhecimento, ter essa empatia, ter essa conexão com o povo pobre, me parece algo muito importante agora. Agora, é complicado ter um governo que sabe dos erros que está cometendo e segue cometendo eles quase que para provar a sua autoridade, não é, governador? Neste caso mesmo do Mandetta, isso é bem evidente. Não que a gestão do ministro Mandetta fosse imune a críticas, definitivamente não. Ele cometeu alguns erros vitais, a exemplo da praticamente extinção do programa Mais Médicos, em razão de preconceitos ideológicos, você referiu há pouco, o modo como os médicos cubanos são recebidos hoje em grandes países da Europa, como pessoas que estão ajudando a população desses países. No caso do Brasil, por fatores puramente ideológicos, houve essa restrição à atuação desse programa que hoje estaria ajudando muito no enfrentamento ao coronavírus. Eu sinto muita falta, nós tínhamos 700 médicos aqui que estariam sendo hoje muito úteis no auxílio aos municípios, porque eu tenho cuidado em leitos de UTI, média alta complexidade, que é a missão precípua dos governos estaduais. Porém, as portas de entrada são municipalizadas, as unidades básicas de saúde. Então, uma decisão equivocada do ministro Mandetta, não sei se por decisão própria ou decisão do presidente da República, fez com que houvesse, na prática, a interrupção do programa Mais Médicos, ainda que houvesse uma reposição parcial de mão de obra, mas nós sabemos que o programa hoje tem muito menos importância do que tinha no passado. Isto é, nós poderíamos lembrar de outros tantos problemas. Agora, seguramente, o ministro Mandetta vinha mais acertando do que errando. E eu faço uma comparação bastante simples. E um jogo de futebol em que termina o primeiro tempo e o presidente do clube está insatisfeito com o desempenho do técnico. É muito raro lembrar, eu diria que se aconteceu duas ou três vezes, que o técnico é alterado no meio da partida de futebol. Neste caso, com um agravante, é alterado com o time jogando bem, que
com todas as críticas a que fiz referência, a equipe do Ministério da Saúde, em nível geral, vinha tendo um desempenho neste governo tão confuso e atrapalhado, mas um desempenho positivo. E o Bolsonaro consegue brigar com o ministro dele, que ele mesmo nomeou, no meio da confusão. Então, equivale a um presidente de um time de futebol terá substituir o técnico, um presidente de uma companhia aérea ligar para um comandante de um avião em pleno voo e demiti-lo, coisas que o bom senso indica que não devem ser feitas. Eu espero que o ministro da Saúde, o novo, possa manter diretrizes técnicas, não só no nível da vigilância sanitária, vigilância epidemiológica, mas também no nível assistencial, e com isso nós consigamos atravessar esse período mais difícil. Realmente há essa dúvida, há esse ponto de interrogação, mas até bem no começo você aludiu à minha experiência de mais de 12 anos como juiz federal e, portanto, até por, digamos, prática profissional, você não pode julgar sem provas. Então, neste momento, eu não emito um juízo negativo sobre quem, para mim, é absolutamente desconhecido, que é o atual, este novo ministro da Saúde. Torço por ele. Espero que ele compreenda que o Brasil não é uma empresa privada para atender uma meia dúzia de endinheirados. O Sistema Único de Saúde, ao contrário, ele vem a ser um dos principais instrumentos de combate à desigualdade, porque você não combate desigualdade apenas corrigindo assimetrias de renda e riqueza. O fornecimento de serviços públicos gratuitos também é uma forma poderosa de corrigir desigualdades. E o Sistema Único de Saúde é este caminho, que agora está se mostrando um dos maiores acertos da vida brasileira na sua história. Então, nós precisamos mostrar que o SUS tem diversos defeitos, diversos problemas, mas, ao mesmo tempo, o SUS que vem garantindo o atendimento da população. Então, eu espero que o ministro, esse novo ministro, se converta a esse credo da política pública de saúde, se cerque de sanitaristas, de pessoas que conheçam o Brasil, conheçam os brasileiros, coloque de lado raciocínios utilitaristas. Há um vídeo circulando na internet em que, no passado, não sei exatamente que momento, este novo ministro fazia um raciocínio no sentido de que, se tiver que escolher entre um idoso e um jovem, deixe morrer o idoso, algo desse tipo. Eu não sei exatamente o contexto. De fato, há preocupações. Inclusive porque foi uma escolha do Bolsonaro. Quer dizer, conhecendo as concepções que o Bolsonaro não só professa como pratica, há de se ter mesmo cautela, receio, eu diria. Mas vamos aguardar, vamos torcer para que o ministro, pelo menos no que se refere à navegação na crise, compreenda o lugar dos secretários estaduais de saúde, converse com os sistemas estaduais municipais, porque os serviços do SUS são descentralizados. Quem é que está, nesse momento, lidando com o drama de leitos, de respiradores, com as portas de entrada, com as filas? Quem está lidando são gestores municipais e estaduais. No caso da média e alta complexidade, os pacientes que agravam, que complicam, quem está lidando com isso são os gestores estaduais, essencialmente. Então, acho que a primeira providência que eu sugeriria e que eu desejo que aconteça é que o ministro da Saúde dialogue com os governadores, com os secretários estaduais, com os secretários municipais de saúde, e com isso ele consiga, mais acertar do que errar. Às vezes acontecem essas coisas inesperadas, eu espero sinceramente que aconteça, e que ele compreenda o lugar do SUS não como um espaço de concretização de concepções mercantilistas, financeiristas, e sim um espaço que funciona segundo outra lógica. É quase como uma substituição do software da pessoa, né? Ela tem que trocar cifrão por pessoas,
cifrão por vidas, e colocar isso no primeiro plano. É claro que as vidas dependem dos cifrões, mas não são os cifrões que comandam as vidas, são as vidas que comandam os cifrões. Espero que ele faça essa operação mental o mais rapidamente possível. É isso mesmo. O Eric Fromm que falava, né? Em algum momento a economia deixou de ser um meio para a vida e a vida passou a ser um meio para a economia, né? E a gente, nesse momento, se perdeu completamente. Teve uma frase que o ministro falou na despedida que me marcou muito, né? Que ele falou o seguinte: no dia que gente desse ministério me falou como era o ônibus que vinha para cá, o grau de proximidade das pessoas, aí a gente vai falar em isolamento social como? O SUS vai pagar a conta de séculos de negligência, de favela, de falta de saneamento básico, de falta de cuidado com o povo mais humilde, que é a grande massa trabalhadora desse país. Eu vou falar o seguinte, ele é do DEM, tá? Ele é do Democratas. Não, se eu pegar essa frase solta e falar, quem disse? Vão dizer, ah, isso é coisa de esquerda, de comunista. Isso é comunista. Mas o que mais me assim, impressiona, e dando novamente o benefício da credibilidade, acreditar nas pessoas, é a primeira frase, que é o seguinte: no dia que gente desse ministério me falou como era o ônibus que vinha para cá. Governador, ele não sabia como é que era o ônibus que ia para lá. Eu falo isso muitas vezes, o seguinte: você ter ministérios onde você tem só homens brancos e ricos, ele é um ministério que não conhece os problemas do Brasil, e muitas vezes podem ser até pessoas bem intencionadas, mas se ele não conhece, ele não tem nem como ter um compaixão do grego, né? Compartilhar o pátis, o sofrimento. Como é que você vai compartilhar um sofrimento que você não conhece? No momento que ele sabe como é que é o ônibus que vai lá para o ministério, ele diz que fala o seguinte: caramba, como é que pode ter isolamento social? Aí eu lhe pergunto, governador, como é que Paulo Guedes, que viveu a vida inteira dentro de uma mesa de operações de bancos de investimento, vai entender a necessidade dos R$600 para uma pessoa mais pobre? É por isso que vem uma medida que, ó, vão para casa 4 meses sem ganhar nada. Ele acha que essas pessoas têm poupança. Ele acha que essas pessoas têm um primo para pedir dinheiro. Ele não sabe onde é que essas pessoas... Mas não sabe mesmo. Eu não estou falando de uma forma agressiva, não. Ele não sabe. Simplesmente não sabe. E aí vem e me diz: não, então vamos dar R$200. Ele não sabe o que R$200 compra. Porque R$200, ele faz uma aposta de qual elevador chega primeiro com o amigo dele que está do lado, de brincadeira, para ver quem vai acertar o elevador que chega. Ele não tem essa noção. Então, ontem essa frase me marcou demais do ministro, porque ela prova algo que eu venho dizendo há muito tempo aqui, que é a importância da gente ter pessoas que tenham essa conexão verdadeira, de já terem sofrido aquilo que a população brasileira sofre. E aí eu termino com a última pergunta, já pedindo para todo mundo que está assistindo hoje, uma audiência enorme, acabamos de bater 12 mil pessoas ao vivo que estão nos assistindo agora, nesse momento, isso é uma audiência muito grande. 10 mil pessoas, mais ou menos, no YouTube, mas mais de 2 mil pessoas no Facebook. Todo mundo do Facebook que puder dar um compartilhamento, essa é uma conversa que muita gente deveria assistir, e todo mundo do YouTube também que puder dar um like, isso vai fazer muita gente poder assistir. Ontem, o candidato à presidência da República, o João Amoedo, fez um post que era o seguinte: olha, a gente tem que ver, não lembro quais eram as palavras que ele usou, mas a gente tem que ver o que a gente vai gastar, porque não pode sair gastando à toa assim também, não, porque depois tem que ver como é que vai pagar essa conta. E eu achei espetacular o questionamento, porque essa é uma pergunta maravilhosa, que é o seguinte: a gente está fazendo um esforço agora, o artigo do Financial Times falava uma coisa maravilhosa, citando também esse contrato social. Você estava citando aqui pensamentos hobbesianos aqui, então a gente traz o contrato social de Hobbes também, que ele falava o seguinte, o Financial Times: quando você exige sacrifício de todo mundo, você tem que oferecer um contrato social que também seja para todo mundo, que beneficie todo mundo. Você não pode exigir o sacrifício de todos e dar um contrato social que seja para poucos. No Brasil, a gente está exigindo um sacrifício de todos. A gente já começou meio que errado, dando uma ajuda imediata, irrestrita e infinita, quase, ao sistema financeiro. E tendo uma dificuldade enorme de dar uma ajuda de R$600 para as pessoas mais pobres. Eu lembro que hoje, as pessoas que se cadastraram no app, se Deus quiser, vão estar recebendo a primeira parcela de R$600. Hoje, faz quase um mês que a gente está pedindo para essas pessoas ficarem confinadas, pessoas que não têm poupança. E aí a dúvida é o seguinte: depois, vai ter uma conta para pagar. A gente vai pagar essa conta tirando dos que mais têm?
Depois da Segunda Guerra Mundial, a alíquota máxima de imposto de renda na Inglaterra e nos Estados Unidos era acima de 90%. Na Inglaterra era 98%. Depois da Primeira Guerra Mundial era acima de 70%. Imposto sobre herança, depois das guerras, era acima de 70% também. A gente, na hora de cobrar a conta, no mundo, na hora de cobrar a conta, depois de eventos como esse, que exigiram sacrifício de todo mundo, cobrou a conta de quem mais podia pagar. E no Brasil, como é que a gente vai cobrar essa conta? A gente vai pegar e privatizar o que resta de patrimônio brasileiro para poder pegar esse dinheiro e pagar para a dívida pública para os mais ricos? A gente vai seguir com essas reformas que não foram capazes de levar o Brasil ao crescimento e fizeram com que muitas pessoas perdessem sua proteção com as leis trabalhistas, perdessem a sua proteção de emprego, perdessem sua aposentadoria? Ou a gente vai fazer, por exemplo, uma reforma tributária para poder cobrar a conta de quem pôde pagar? Os 200 bilionários brasileiros, eles aumentaram em R$1 trilhão a sua fortuna de 2012 para 2019, num período em que o PIB diminuiu, brasileiro, o PIB real. Então, a pergunta é a seguinte, governador, de quem a gente vai cobrar essa conta quando isso passar? E agradecendo demais, eu já deixo você, o senhor, perdão, responder essa pergunta e fazer suas considerações finais, agradecendo demais a sua participação aqui, em nome de todos que estão aqui, dos amigos e amigas que estão aqui presentes, e pedindo para todos os amigos e amigas que estão aqui presentes que divulguem essa conversa com todos os amigos e conhecidos, que é muito importante que todos lhe ouçam. Essa tua pergunta, Eduardo, é muito inquietante e, ao mesmo tempo, central, porque nós temos a agenda do cotidiano, a agenda do dia a dia, a agenda tática, que é esta luta pela conquista da saúde das pessoas, pela manutenção da vida, da integridade física de todos. Essa é a agenda central hoje, mas nós precisamos, ao mesmo tempo, compreender que nós, sim, graças a Deus, teremos um país, passada a fase mais aguda da pandemia, para reconstruir, em bases ainda mais difíceis, uma vez que provavelmente teremos uma retração no PIB nesse ano de 5 a 8%. Isso seria uma tragédia econômica em qualquer país do planeta, mesmo na China. E ainda mais no Brasil, que já é um país marcado por desigualdades estruturais tão obscenas e, ao mesmo tempo, sofre a crise do coronavírus no momento já de muita debilidade. Nós estamos vindo de 5 anos em que nós tivemos ou recessão ou nós tivemos um crescimento muito tênue, pífio, do produto interno bruto. Ou seja, nós temos uma tendência de empobrecimento da sociedade. E para enfrentá-la, não há outro jeito, um jeito civilizado de fazer. Nós tivemos uma grande vitória de uma tese tradicionalmente da esquerda brasileira, liderada, neste caso, pelo senador Suplicy, sobre a renda básica, que não foram, felizmente, os R$200 que o Paulo Guedes queria, ou zero que ele queria, pelo mérito da atuação das forças de esquerda no parlamento, e aliadas a outros setores políticos, o chamado centro, liberais, aderiram a essa tese, e nós conseguimos vencer, tanto na Câmara quanto no Senado. O que é que faz o governo federal no dia seguinte? Luta para sabotar a lei aprovada na Câmara e no Senado. Lembremos, o Paulo Guedes chegou a dar uma entrevista que, para cumprir a lei, precisava mudar a Constituição. E ele só recuou depois que 2 ministros do Supremo, de público, disseram que isso era um absurdo jurídico, que não havia necessidade de mudar a Constituição, uma vez que tanto a lei de responsabilidade fiscal quanto uma liminar deferida pelo ministro Alexandre Moraes e medidas legislativas já votadas na Câmara e no Senado garantiam os meios jurídicos ao atendimento da renda básica. Aí o que faz o governo no momento seguinte? Cria uma série de embaraços práticos. CPF atualizado, CPF regulado nesse momento, para as pessoas comerem, para ter acesso à comida. Isso realmente é indigno de qualquer autoridade pública. E aí o governo
do estado do Pará e numa causa que nos une a todos, os governadores apoiamos essa iniciativa do governador Helder, no sentido de ingressar na justiça, para a Justiça Federal afastar um critério burocrático para a pessoa poder comer. Então, isso mostra realmente que há uma percepção perversa acerca de quais são as prioridades nacionais. Eu acredito no crédito. Eu sei que o crédito é importante para a reconstrução econômica e, portanto, os bancos têm um papel. Mas não é, para usar uma palavra tão cara a estes fiscalistas, não se pode dar cheque em branco para o sistema financeiro. E foi isso que fizeram. Não há regras. Não há regras claras que impulsionem o crédito, que envolvam três atributos fundamentais. Custo do dinheiro, juros, prazo e carência. Carência de 6 meses é muito pouco para uma microempresa, uma pequena empresa. Isso é não querer dar o crédito, é dar com uma mão e negar com a outra, objetivamente. Sem querer interromper, lembrando que a carência não é a carência dos juros, não. É ele só começar a pagar lá na frente. Mas o juros está correndo, tá? Tem muita gente que não está pagando juros. É importante falar isso, porque as pessoas não sabem isso, não. Isso, é uma boa lembrança, de fato. Os juros estão capitalizando para ser pagos adiante. Então, quando você vê isto, ou seja, para os bancos, cheque em branco. Para pagar renda básica, obstáculos de toda a ordem. Então, isto tem que ser evidenciado, não é apenas para fazer uma crítica política, mas, quem sabe, eu sou uma pessoa que se nutre de esperanças às vezes até ingênuas, porque eu me orgulho das minhas ingenuidades, acho que elas são fundamentais, que essas pessoas tenham um pouco de sensibilidade e consigam, de fato, divisar a noção de que nós precisamos de mais coesão social e não se coesiona um país com base nesta cultura absurda da Casa Grande tentando matar a senzala. Claro que não deve ter nem senzala, obviamente, mas aqui, às vezes, a elite brasileira é tão terrível que, não contente com a díade, com a dualidade Casa Grande e senzala, ainda quer matar a senzala de uma vez só. Então, nesse sentido, às vezes, são mais atrasados do que os senhores de escravo do século XIX. Então, nós precisamos encontrar caminhos propositivos que convençam a sociedade como nós vencemos o debate da renda básica, e um deles, a meu ver, central, é esse caminho da tributação progressiva, que você, Eduardo, com tanta qualidade, com tanta ênfase, com tanta determinação, tem sido uma das principais vozes no Brasil. Compreender como nós temos um dos sistemas tributários mais injusto do mundo. E isso, inclusive, paradoxalmente, é inconstitucional, porque no artigo 145 da Constituição está gravado o princípio da capacidade contributiva, que não é o que nós temos quando nós temos uma tributação indireta maior do que a direta, uma tributação sobre circulação de mercadorias, sobre folha de salários, maior do que uma tributação sobre rendas, riqueza e patrimônio, que é o que nós temos hoje no Brasil. E veja, em contradição até com os países da OCDE, tidos como modelos, objetos de paixão e de desejo, e que, ao mesmo tempo, não tem as suas eventuais virtudes incorporadas à prática brasileira. É como um agente que vai para Miami achando que vai encontrar a Estátua da Liberdade, se deleita nos delírios consumistas, mas não quer a tributação sobre heranças que os Estados Unidos praticam, que a Inglaterra pratica, que a Europa continental pratica, no que se refere a grandes rendas, grandes fortunas, e veja, este país, o Brasil, já teve alíquotas de imposto de renda para as maiores rendas maiores do que as alíquotas atuais. Este acima país... de 60%. O Brasil já teve acima de 60% a alíquota máxima de imposto de renda. Eu não tenho tantos anos quanto você, eu sou do tempo que tinha 35%. Então, depois, aumentaram a regressividade do sistema. Este país já cobrou tributação sobre lucros e dividendos, isentaram outro dia. Outro dia, do ponto de vista histórico, né? Tem pouco mais de quase 30 anos.
Mas eu digo outro dia porque durante décadas houve tributação sobre lucros e dividendos. Então, acho que realmente esse é um debate central para que nós possamos encontrar caminhos de financiamento das políticas públicas. Quando eu vejo um político, um pretenso político, com essas preocupações de quem vai pagar a conta, normalmente é para proteger os seus privilégios de classe, de casta, privilégios que são tidos como intocáveis. Não são. Em nenhum país do planeta, não são. E, por isso, nós precisamos, de fato, que o Congresso Nacional avance nessa agenda. Não sei até se nós deveríamos empregar energia cívica na tese a essas alturas de uma reforma tributária ampla, geral, quem sabe fatiá-la, mas hoje, aliás, já dizia isso desde o ano passado, desde antes da crise do coronavírus, a principal questão é a face do sistema tributário no que se refere à progressividade ou regressividade. Essa é a questão de fundo. Tudo mais é acessório. Eu vejo, às vezes, economistas dizendo assim, não, mas tributação de lucros e dividendos é irrelevante do ponto de vista fiscal. São os mesmos que ficam resistindo a pagar R$600 para os pobres. Então, eles dizem que é relevante do ponto de vista fiscal tributar lucros e dividendos, que não é. É claro que não é a solução exclusiva de todos os problemas brasileiros. Mas nós sabemos que, primeiro, tem um papel fiscal, objetivamente. E depois tem um coeficiente de extrafiscalidade, ou seja, de legitimação do sistema tributário, que é um dos fatores para sua sustentação, que é a aceitação quanto à tributação. Se a pessoa acha que o sistema tributário é mais justo, maior será a adesão e, portanto, maior a sua eficiência intrínseca. Então, eu espero que, em meio às trevas terríveis que o Brasil atravessa, essa dramaticidade da perda de vidas humanas, que eu fico escandalizado, autenticamente escandalizado, indignado com a insensibilidade de quem minimiza mortes. E há, infelizmente, aqueles que não se compadecem com nada, acham que é normal uma família perder o pai, a mãe, o tio, a tia, o avô, a avó. Não é. São dores insanáveis. São vidas que se perdem. Eu estou vendo isso todos os dias, idosos e jovens. Então, nós temos, de fato, que entender a dimensão humana dramática desse desafio e, ao mesmo tempo, divisar caminhos de luz para que o Brasil possa se construir em bases mais justas. Eu quero agradecer muito a ti, Eduardo, pela gentileza do convite. Realmente é um prazer e um privilégio, eu diria, dialogar contigo nesse período. Sou teu leitor voraz dos artigos, enfim, dos livros e tudo. Espero que o teu próximo livro tu venha aqui também no Maranhão lançar, e se possível aí traz a Juliana para a gente cantar parabéns para ela. Quero deixar o meu abraço a ela, por favor transmita para a Juliana em razão do seu aniversário, e acho que neste momento você deve encerrar a live correndo, porque você tem uma prioridade absoluta desse instante, creio eu. Gente, um prazer, muito obrigado, um abraço a todos aqueles que nos honraram com a audiência. Muito obrigado. Quando puder, visitem o Maranhão. Muito obrigado, governador. É um prazer enorme. Vou lhe dar um abraço pessoalmente quando passar essa crise aí no Palácio dos Leões, lhe entregar o livro novo em mãos, deixar um beijo para o amor da minha vida, para Juliana Baroni, essa pessoa tão querida, talentosa, linda e preocupada com o próximo, que reparte comigo essa caminhada, compartilha comigo essa caminhada, daí a palavra companheira, né? Compartilha o pão, compartilha a jornada, e deixar meu abraço afetuoso, meu abraço saudoso para todos os companheiros do MST, que sentem hoje essa perda tão grande, que é celebrada. A palavra celebrar não significa festejar, significa honrar, significa lembrar das pessoas que foram mortas no massacre de Eldorado do Carajás. Aproveitando para estender esse abraço fraterno, esse abraço solidário para todas as famílias que perderam pessoas queridas durante essa crise do coronavírus.
é uma dor quando a gente vê que um dia morreram 200 pessoas, milhares de pessoas que estão sofrendo com a morte daquelas 200 pessoas. E aqui o nosso abraço com muito carinho e com muita esperança de que isso é passageiro e que a gente vai fazer essa travessia. Um grande abraço, governador. Tudo de bom para o senhor e força nessa caminhada.